The journey so far. The Rydal Road, a temple was found, and the turn of a key woke a giant from slumber. The makers have need of me, the warden bellowed. And so he went, in search of their only hope. Saudações, pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo de Darksiders 2. E já vamos... Olha a encarada, cara. A morte te encara, meu cara. Daí já vamos continuar aqui diretamente de onde nós paramos. Vamos ver. Tá, nós temos que acordar The Guardian, né? Então vamos lá. Opa. É pra cá, né? Toma. Opa. Isso aqui já explodiu, hein? Toma. Opa. Não. Oh, não rouba meus bichos, não, cara. Ele tá, ele travou agora, né? Beleza. Tá. Pra cá não dá pra ir agora, né? Oh, tem um baú aqui, cara. Ótimo. Tá, alguma coisa vai subir aqui, certo? Ah, sério isso, cara? Cadê as bombinhas? Ali não é nada. Ali é o quê? Ah, tá. O golem. Beleza. Tem que ir pra cá, então? Não tem que ir pra cá. Ele tá com essa capinha aí, sei lá. Tá meio zoadinho, né? Mas tudo bem. Tá, ali tá mostrando que eu vou ter... Ah, entendi. Antes de descer, né, já pega o baú, né? Cara, então, eu não tô lembrado dessas DGs e tal. Isso é bom, cara. Porque nós queremos, querendo ou não, tem uma visão diferente do jogo quando você rejoga ele. Só que dessa vez eu não tô lembrado. Só isso. Não, não cai não. Ainda não. Não. Para, morte. Porra. Tá, vem pra cá. Os controles também não são difíceis. Esquivar às vezes é meio complicado. Mas é normal, né? E na dificuldade mais difícil é muita vida que esses bichos têm, né? Cara, eu sou horrível em fase de água, cara. Tá, como é que faz pra nadar? Não, esse aí você ataca, meu filho. Beleza. É, eu me esqueço, gente. Fazer o quê? Acontece. Ah, uma moeda de Vulgrim ali. Opa, desce. Beleza. Por aqui não tem nada, certo? Ele não vai morrer afogado, né? Ele é a morte, cara. Não pode morrer, cara. Seria ironia, não? Beleza. Tipo, eu posso colocar a chave aqui, né? Não, eu não posso. Eu vou ter que subir primeiro a plataforma e fazer isso aí, beleza. Tá, então provavelmente eu tenho que vir pra cá. Aí eu vou subir em algum local. Ótimo, beleza. Ah, o velho truque. Que eu também não posso ir aqui agora. Então eu vou pra cá, deixa. Calma aí, gente. Tô explorando. Calma aí. Tá, nada pra cá, certo? Tá, aqui tem um baúzão. Não, em cima de mim tem um baú, cara. Ah, tá. Vou pra cá. Ah.
Sério? Beleza, ótimo. Peraí, será que tem uma... Bom, vamos lá. Tava me perguntando, será que ali tinha uma moeda? Uma moeda não, aquele cristal que o... Que o gigante de pedra precisava pra poder acordar ele. Mas acho que não. Ah, nós escutaremos um som, né, quando tiver. Só preciso decorar qual é esse som, que eu não lembro, sinceramente. Legal, gostei, tá no silêncio, cara. Bora lá. Segura aí, cara, segura aí. Tá. Tá, pra cá ele não vai. Olha, eu vou supor que você tá aqui. Não é aqui? Ah, tá, é na parede. Eu pensei que abriu um portal na parede. Foi mal, gente. Ah, não. Ah, é? Não, pera aí, então. Vira pra cá, isso. Isso. A linha. Agora. Filha da mãe. Difícil essa aqui, hein? Deixa eu alinhar. Olha, eu não alinhei muito bem, não. Mas que cáspita! Será que eu tô fazendo alguma coisa errada? Tá. Tá, vamos lá. Não, velho. Será que é aqui mesmo? Aê, honra! Chato, viu? Chato e difícil. Tá, vamos liberar esse golem aqui. Vai que eu quero pegar meus baús, vai. Ótimo, ótimo. Ah não. Bom. Toma, filho da mãe. Ah é? Toma. Oh, é muito mais fácil assim, né, gente? Toma. Olha quanta poçãozinha, cara. Beleza. Ótimo. Sai de cima. Só pegar as poções aqui. Calma aí, cara. Oh. Ó. Over here. Que é isso? Por aí o que? Eu saio? Vamos lá. Como assim, cara? Ué? Não é assim? Oxi. Tô ficando doido, né? Agora a gente vem pra cá. Vai logo. Ah, o baú normal. Ah, não. Ah, teve um negócio aqui. É, nada demais, sinceramente. Tá, agora nós voltaremos aqui. Iremos abrir caminho. Esse aqui pra pegar o tesouro. Beleza. Ah, eu peguei a chave do local, né?
Dano de gelo. Bom. Esse aqui eu vou destruir só por destruir mesmo, né? Vai que tem uma página de vulgri ali. Ah, eu quero ficar com o golem, hein? Quero ficar com o golem. Tem alguma coisa ali, ó. O que é aquilo ali? Ah, é pra cá, né, agora? Por quê? Tem medo de lava, é, filho? Vamos explorar. Ah. Sensibilidade. Bora. Ai, ai, vamos lá. Deixa eu ver. Tá. Olha, pra chegar ali, não, não é assim. Tá. That was a nice warm up. Como é que eu faço pra chegar ali, cara? Como é que eu vou fazer pra chegar ali? A não ser que eu venha dali, né? Ah, não, eu vou vir dali. Ah, ó. Ah, pera aí. Ah, ah, ah. Quase eu perco, hein? Quase eu perco, cara. Olha isso. Ah, agora sim. Ué. Não. Era pra cá? Era pra cá ou é pra lá? Mas peraí, eu não consigo nem ir pra lá, cara. Não, é pra cá mesmo. Eu pensei que aqui era um lugar onde você ia descer ali e pegar o baú. É bom pegar todos os baús juntos. Ah, tá. Aqui é óbvio, né, o que é pra fazer, né? Só deixe me ver aqui. Se dá pra... Não, não dá. Beleza, então bora. Pode parar, Lava. Obrigado. Deixa eu ver ali. Ali embaixo, ó. Não dá pra ir. Não dá pra ir. A ambientação do Darksiders 2 é muito boa, viu? Muito boa. Ah, não. Não, não, eu não escapei pra frente. Eu não escapei. Tá. Oh. Toma, toma. Toma. Oh, oh, oh. Muito bom, cara. Apareceu mais atrás, né? Eu tô ligado. É claro que apareceu mais atrás. Como é que era? É... Ah, tá. Esse aqui mesmo. Oh, opa! Ah, vocês estão entendendo o que tá acontecendo? Não, nem eu, nem. Eu tô ligado. Quase. Ah, eu não sei se vocês já perceberam, mas quando ele para, ele dá tipo um círculo em volta dele, em um barulho agudo, quer dizer que ele não tem como ser separado, tá? Que mentira. Ah, pegou fogo, é filha da mãe. Toma, toma, toma. Que mentira, cara. Ele não me atingiu. Ah, não. Ah, olha o mouse que ele tá aparecendo de novo. Ah, sério, cara. Tá.
Eu não vou gastar minha morte aqui, cara. O ceifador aqui. Aí, ó, quando ele faz isso, quer dizer que ele não tem como ser parado, tá? Não, eu não tô indo. Não, legal que dá pra combar umas skills aqui, muito boas, né? Tá muito difícil de upar, meu Deus. Opa! Não! Ai! Não! Oh! Ai! Não, agora é com o clusterfuck. Ui! Ai! Caraca! Nossa, velho! Pelo amor de Deus! Ah, é só elogiar, né? É só elogiar, é só elogiar. Eu já usei todas as poções. Já usei todas as poções que eu tinha. Ai, ai. Vem pra cá, vem. Vai, vem pra cá, vem. Opa. Ai. Não, que mentira. Morri. Tá. Beleza. Usei todas as poções que eu tinha. Ué, tinha dois golems aqui. É complicadinho, viu? Mas dá pra jogar. Mas dá pra jogar de boa. Dá para não morrer e ficar perdendo vida. É que ali foi uma sucessão de bosta. Eu acho que eu tirei a vida de todo mundo antes de poder fazer alguma coisa. Esse não é o correto. O correto seria realmente derrotar um por um e não ficar tirando o máximo de vida de todo mundo aí. Agora é o seguinte, eu quero chegar ali. Tá, e se eu for para o canto? Tá, não vai. E agora, como é que eu vou pra lá? Como é que eu vou pra lá? Não. Ali? Ah, tá. Não. Não, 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 não. Eu preciso. Preciso de uma garra. Eu preciso de uma garra. Não, não. Lembra uma corrente que tinha no primeiro Darksiders? Então. É essa corrente aí que eu preciso. Eu pensei que era LT. É essa corrente que eu preciso. Beleza? Bom, pessoal, esse vídeo vai ficando por aqui. Espero que tenham gostado. Dúvidas, críticas, sugestões, deixem aí nos comentários, né? O nosso mês não acabou dessa, mas agora eu tenho certeza que na próxima esse mês aí já acaba. Nessa dungeon, né? Como show, né? Então, muito obrigado e até a próxima.